Ainda bem que me chamaste para estudar. Eu nunca vi tanto dinheiro na minha vida. Pois. Mas não podemos dar nas vistas, sabes? Muitos como nós acabaram mal porque não tiveram cuidado. Tens toda a razão. Tens toda a razão. Mas sabes o que quero mesmo? É putas e vinho verde. Isto é muito dinheiro. Isto é mesmo muito dinheiro. Tal como eu te disse, eu e tu não podemos dar nas vistas. Sabes porquê? Já o pessoal que acabou na prisão, porque não souberam controlar. Entendeste? No entanto, pedis de eu ir buscar algo para comermos e cada um segue a sua vida. Que dizes? Sim, eu estava a pensar mesmo nisso. Aproveita e traz alguma coisa para beber, hein? Eu e tu não podemos dar nas vistas. Quem é aquele cara que pensa que é? Juro, nós acabaram mal porque não tiveram cuidado. Diz-me! A puta da arma.
Vai um bocadinho. Um bocadinho. A nossa. A nossa. Serviço de quartos. Oh.